Oi, galerinha do YouTube, tudo com vocês? Eu sou a Alice, o vídeo e vou mostrar pra vocês algumas massinhas play-doh, porque eu amo play-doh, então bora lá? Cadê a produção? Ah, tá ali! Oi, gente! Galerinha! Olha aqui, vocês sabem muito bem que eu amo massinha play-doh. Não sabe, mamãe? É Você verdade. demorou pra chegar, hein? Você adora play-doh, né, Alice? Eu amo muito mesmo, então eu vou mostrar pra vocês a massinha play-doh. Então vamos, porque eu tô muito ansiosa. Bora lá? Então vamos! Olha aqui, galera. Aqui tem a grande de dupla 1. Olha, tem a dupla 1, que vem assim, ó. Uma unidade, né, Alice? Uma e também vem a duas. Ó, também vem a duas. Olha aqui, galerinha, a duas. Vem o vermelho, que é Ed, e o amarelo, Yellow. Mas também Ed tem mesmo. a cor que você pode escolher aí. São várias cores, né, Alice? Eu vou querer essa, mãe. Você gosta sempre de que tem muita, né, Eu filha? quero essa que tem branco. Ah, é verdade. Você não tem a branca, né? É, que tem branco. Eu vou fazer um livro. É isso aí. Tem branco, tem vermelho, tem amarelo e tem azul. Então são as cores. Qual era o que mais utilizam ponto é? O roxo, purple. Vamos ver as outras coisas? Vamos. Let it go. Tem uma Elsa aí, né? Aqui é loja de slime? Não é o que eu quero. Eu quero mostrar a massinha play-doh. Galerinha, vocês lembram daquele vídeo? E falando em massinha play-doh, vocês já sabem daquele vídeo que eu fiz os cabelinhos da boneca e o dos bonequinhos pequenos. Será que eles já viram, mamãe? Ué, com certeza, né, Alice? É, porque eu aviso pra vocês aqui embaixo no meu Instagram. E me segue no meu Instagram ou no YouTube se vocês ainda não me seguem. É Alice Bomtempo Kids no YouTube e Alice Bomtempo Kids no Instagram. E se vocês ainda não inscreveram, deixa o seu like e se inscreve no canal. E pra vocês não perder nenhum vídeo, então bate o sininho da notificação que você não perde nenhum vídeo que sai novinho. Né, mamãe? É isso aí. Olha lá, Então- eu falei tudo isso e a mamãe foi fazer assim. Pra dar o like, né, Alice? É, Alice, então vem cá. Você vai levar mais algumas massinhas, porque você tem algumas cores que tá faltando, né? Mas aí você vai aproveitar pra mostrar. como essa daqui, ó, que tem várias coisas de massinha. Esse daí tem forminhas, né? Tem essa, Mostra de costas pra cá. olha. Vira, isso aí, ó. Esse aí tem massinhas e tem forminhas também, né? São as forminhas que tem lá na minha escola. Mas se você ficar com preguiça de carregar, você pega aqui e faz assim, ó. Mas agora eu vou mostrar outros massinhas legais pra vocês. Olha aqui, mamãe. Vou Esse aí é de quê, Alice? Vou fazer um pão. É Isso. visto. Olha, galerinha. Dá pra fazer até isso. Olha esse que tá atrás aí pra você ver. Isso, olha que legal esse. Isso é o quê? Salada. Salada? Isso daqui. É a massinha play-doh com ferramenta? Ferramentas, é isso. Quem gosta de ferramentas, né? Isso aí é de fazer compras. Eu quero. Fazer verdurinhas. Não, mãe, não é fazer verdurinha. É de como tá vendo com dinheiro. Aham. Então, um dia você... Fazer dinheirinho. Então você compra pra mim. Vamos... E olha essa daqui. Esse daí é o que, Alice? Bichinhos? Bichinho. Faz vários bichinhos, não é? É. Eu gostei muito. O que mais que tem de legal aí? Play 2. Olha, forminha. Muito legal essa
Ô, Alice, olha que legal esse daqui também. Esse aqui é novidade pra mamãe. Eu não tinha visto ainda não, ó. Play-doh slime. Pega aí pra você ver. Olha, É play-doh slime, Alice. Mostra. olha, esse daqui é espirrando. É um chiclete, né não? Ah, isso, e aqui? É uma baba. Mamãe não entendeu essa meleca aí, não. Não, esse aqui não... Ô, mãe, Oi. eu quero comprar esse. Esse daí esse é novidade, Por né? favor, comprou hoje. Não é Natal ainda, Alice. Não é Natal. Então, desse, quero esse, não quero mais bebê reborn. Não, bebê reborn. Olha esse daqui, essa meleca. Bem legal, né? Mamãe não tinha visto ainda Tá não. saindo aqui, ó. É. Mas é legal, né? Olha esse. Esse é de fazer panqueca? Acho que é. Não entendi muito não. É de fazer, olha lá, é panqueca, docinhos, biscoitos, cupcakes. Galerinha, olha que legal esse brinquedo aqui do pônei. Olha, mamãe. O que é isso aí, Alice? É um pônei. É um pônei? Tá parecendo. É bonitinho, né? Mas onde tá perto? Ah, eu sei que é um troço aqui, ó. Lembra desse serviço? Você bota a massinha lá dentro. E... Sai aonde? Aqui. Mostra aqui. Mas aqui. A gente põe aqui dentro e sai aqui, não sai? Os cabelinhos, Mas né? onde que a gente aperta aqui? Acho que sim. Aqui, ó. Ah, legal. Não, a gente põe aqui, ó. Ó. Aí, Isso, aí você coloca aí pra sair os cabelinhos, não é? é porque, tá vendo aqui? Uhum. Tá o cabelinho dela. Tá vendo aqui que tem um espaço pequeno? Aham. Então, e aqui tem um espaço mais grande. Legal. A dona entendia que não. Será que aqui é esse cocôzinho aqui, ó? A gente põe esse negócio aqui e põe aqui? Não sei. Nem sei o que tem dentro dali. Só sei que é um pote. Mas é bem legal, né? Olha. Sabia que eu não tinha percebido no outro dia quando a gente veio aqui? Agora você olhou direitinho, né? Mas eu também gostei desse daqui, olha. Esse aí é o quê? É um porquinho? Mas como é que a gente faz isso? Onde Ah, ele é de fazer porquinho aqui, ó. Eu sei, Você mas... coloca a massinha dentro dele e vai sair um porquinho, ó. Pois é, olha que gracinha. Tá grávida? Tá grávida? É, É tipo isso. legal esse E daí. olha só o vento. Você é uma ovelha? Tá parecendo. É. Uma vaca. É uma ovelha mesmo, Alice. Porque aí é porque fica tampando, não tem como a gente ver, ó. Mas ali sai os cabelinhos dela, tá vendo? Aqui, olha aqui atrás. Mostra a fotinha de trás pra ver. A de trás. Aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, você torce o rabinho dela e sai os cabelinhos. Ó que legal. Pai. Chega. Tem mais alguma? Eu não sabia que tinha isso. Legal, mas agora é a galinha. Vamos. Você é uma galo. Ah, é mesmo. É um galo, não? Vamos ver aqui. Esse daí sai no pescoço? Deixa eu ver. A gente põe aonde? Onde a gente põe Acho isso? que aqui. Aqui É, ou aí em cima? vamos ver. Aqui ou aqui? Não sei. Acho que o cocô sai daqui e a gente põe aqui. Não, mas não é cocô não, filha. É aqui, ó, os cabelinhos. Ah, os cabelinhos, olha que quando a gente aperta, quer ver, mãe? E o tanto que fica colorido, olha. Olha aqui! Vai fazer o som, ó. E olha esse. Uai, Você gostou isso aqui é dele? uma galinha? Galerinha, olha essas massinhas aqui Play-doh. Olha, tem essa daqui, olha. Olha que mãe. Essa daqui Esse é o quê, Alice? é uma massinha Play-doh de fazer bichinho. Ah, que legal. Aí não faz bichinho? Sim. É muito legal, gostei. Mas será que cor que é? Ah, amarelo. E olha esse do coelhinho da Páscoa.
faz mesmo? É? São ovinhos, vários ovinhos, né, Alice? A gente choca e vai nascer um negócio. Eu acho que é esse mesmo. Cadê esse? Na massinha play-doh, olha. Tá aqui. Isso aqui é o que, mamãe? São coelhinhos também, gatinhos, não? Um coelho e um passarinho. Legal, né? Ô, mãe, tá gostando desse vídeo? Eu tô E gostando. esse? Ah, esse daí são as slimes, Alice, da play-doh. Olha que legal. Será que essa massinha aqui é daquele bicho ali? São as slimes, pode ser que seja, né? Mas eu acho que não, acho que ali já veio. Mas é muito legal gravar um vídeo mostrando tudo pra vocês, tudo do que a gente for. E a gente vai gravar pra vocês verem. Não vamos, mamãe? É isso aí. Galerinha, já que esse coronavírus tá me dando um tédio, por isso mesmo que eu vim aqui pra mostrar as massinhas play-dohs pra vocês. Infelizmente eu já mostrei. Então, ainda tomara que vocês gostem desse vídeo, né, mamãe? É isso aí. E agora Porque você fazer um gosta peixinho. muito, né, Alice? Fazer um peixinho. Cadê? Aqui. Nossa, esse daí tem várias cores, né, Alice? Uhum. Esse é bem legal. Olha pra você ver a quantidade de cores que ele tem, Alice. Vira pra cá. Tem todas. Pois é, olha. Ó, white, pink, purple, blue, green, yellow, orange e tá aí. Red. Mas esqueceu? Tem todas as cores. Eu acho que eu vou querer esse ano. É esse que você vai querer? Não, é bebê reborn. Bom, vamos pensar, né? Quem sabe? Eu tô pensando, mãe. Não penso direito. Quando eu vejo uma coisa legal, muito legal, e outra muito legal, o que acontece? Fico meio, ó, tentando, querendo muitas coisas. Galerinha, eu não vou levar os brinquedos. Só vou levar a massinha play-doh das cores que eu preciso. Como assim? Branco, purple, rosa, né? É isso aí. Rosa, tá rosa que eu não tenho. E branco. Então, porque esse vídeo me anima muito. Quando eu vou gravar um vídeo mostrando massinhas pra vocês, eu fico muito animada e gosto muito. Sabiam? Se vocês também têm um canal, então deixa o like pra eu saber. E aí vocês fazem um vídeo mostrando as massinhas, porque vai ser muito legal, não vai, mamãe? É isso aí. É um ótimo presente de Natal, né, Alice? Vocês podem comprar uma slime ou uma massinha play-doh. Quando compra massinha play-doh, que é muito legal. Vocês vão animar muito. Não vai animar muito, mamãe? Vai sim, a gente não pode sair por causa do coronavírus, né, Alice? mas eu só tô saindo porque, ó, tô protegida. E meu walking está aqui na minha bolsinha. Então, compra a massinha play-doh porque é muito legal pra você divertir. Mas então, galerinha, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal. Até o próximo vídeo da massinha play-doh. Beijinho.